Centro sobre Formosa, Toras, né? Sem menos equipamento sobre o atendimento da população Sira. Equipamentos nem bem menos, macanesa, média, cadeira, armário, no termômetro, no questão, né? Sirato, onava município dili, atuato, ba centro saúde, mas vê toras, né? Serão que respostas. Ba jornalista Sira e a centro saúde Formosa, quinta, né? Sefi centro saúde, Jaime dos Três Terra, onava infraestrutura e a sala balum at. Ona, no labele uja, tambane pessoal saúde Sira atende ema e ali urde. Equipamentos médicos não médicos. Não sei, equipamentos médicos, como o termômetro, tensiômetro, se vira o tal. Anemos e anem menos, sempre pinjamos mal, emprestamos mal para pele, salário da vapor salacete, por emprestamos mal, ali atende a população Sira. Agora, olha como vai, equipamentos não médicos, nossa mesa, cadeira, armário, anemos menos, mas bem. Estão a anunciar para o município de para o Ministério da Saúde, mas como o governo se sai dela, então, se aumentar, se dar o que realiza. Minha ideia, além de equipamentos, na infraestrutura, centro de saúde, nemos, sem menos careta ambulância, que estão em Iracne, se rato ou no município dele, mas beto horas nem se dá o que respostas. Natalinha Lopes, STL News.